Uma excelente tarde de quarta-feira para todos vocês. Com um clima agradável, o sol voltando a aparecer em Tijucas ou em nossa região, o Jornal VIP entra no ar trazendo todas as informações. Os principais fatos, acontecimentos, notícias marcantes, tudo aquilo que você precisa saber para ter um dia de muita informação, entra em destaque a partir de agora na tela do seu computador, do seu tablet, do seu notebook ou então do seu celular. Para você que está espelhando na sua Smart TV, sejam muito bem-vindos. Nós temos os principais destaques, as principais informações. Quer saber? Eu te conto a partir de agora. E é claro que a gente vai falar das chuvas. Infelizmente, a situação ficou bastante complicada desde a última sexta-feira. As notícias pegaram muita gente de surpresa. Por quê? A situação estava crítica. Muita chuva. Algumas cidades decretaram situação de emergência. E em algumas ainda a situação da falta de água persiste. Como é o caso de São João Batista. Por lá, o exército colocou até mesmo um caminhão-pipa à disposição da comunidade para auxiliar no abastecimento de água. Na tarde de ontem, São João Batista recebeu a visita do comandante da 14ª Brigada de Infantaria Motorizada do Exército Brasileiro, o general de brigada Márcio Kosick Trindade, e do comandante do 23º Batalhão de Infantaria do Exército, o tenente-coronel Fernando Coça. A presença dos militares na cidade teve como objetivo acompanhar os trabalhos realizados nas tendas de acolhimento, montadas em parceria com a administração municipal, além de oferecer apoio para resolver o problema de desabastecimento hídrico que assola o município. Os comandantes do Exército visitaram as tendas de acolhimento instaladas junto à Unidade Básica de Saúde Centro, onde foram recebidos pela equipe responsável. As tendas têm sido fundamentais para hidratar pessoas com sintomas de dengue, contribuindo para aliviar a demanda sobre o Hospital Monsenhor José Lox. Em resposta a um pedido da administração municipal, os comandantes disponibilizaram um caminhão-pipa do Exército para auxiliar no problema de desabastecimento de água que afeta todo o município. Olha, eu disse, né, que algumas cidades da nossa região haviam decretado estado de emergência. E assim aconteceu com São João Batista. Se está com esta situação da água, o decreto de estado de emergência pode contribuir para que algumas ações emergenciais possam ser tomadas. Por lá, as chuvas ultrapassaram os 270 milímetros. O município de São João Batista declarou situação de emergência nesta terça-feira devido às intensas chuvas dos últimos dias, totalizando mais de 270 milímetros de precipitações desde sexta-feira. Com alagamentos, deslizamentos e interdições de pontes, a cidade enfrenta problemas no abastecimento de água, levando à suspensão das aulas em escolas e pré-escolas nesta tarde. O sistema de água foi afetado, comprometendo o abastecimento em todos os bairros da cidade. E em resposta ao desabastecimento hídrico, as aulas foram suspensas. Pedimos à população que fique atenta aos riscos de deslizamentos nas áreas que já são de conhecimento de defesa civil e que as populações já estão orientadas. As pontes na localidade do Fernandes se encontram sem passagem nesse momento, sendo a primeira ponte que dá acesso está obstruída devido à água que está passando por cima dela e também a segunda ponte que foi danificada diante dessas fortes chuvas. Também informamos que o SISAM, autarquia responsável pelo sistema de abastecimento de águas em São João Batista, solicita à população que economize água nesse momento chuvoso diante de um rompimento de uma adutora naquela localidade do Fernandes, decorrente aos dejetos, pedras e árvores que acabaram atingindo nesse momento chuvoso. O Rio Tijucas, que atingiu 4,85 metros no centro de São João Batista às 6 horas da manhã de terça-feira, está retrocedendo nas últimas horas, afastando-se da cota de transbordamento. Não há registro de vítimas, desabrigados ou desalojados até o momento. Quando não é uma coisa, é outra, né, gente? Se de um lado nós estamos falando das fortes chuvas que assolaram a nossa região, por outro lado, a dengue ainda continua preocupando. E aí uma ação conjunta que vai acontecer em Porto Belo tem o intuito de combater o mosquito Aedes aegypti. Porto Belo
realizou uma ação conjunta para combater o acúmulo de lixo e focos do mosquito da dengue em áreas críticas da cidade. A Vigilância Epidemiológica, em parceria com a Guarda Municipal, Fundação do Meio Ambiente, Secretaria de Obras e Defesa Civil, realizou uma operação de limpeza em dois locais, onde havia grande quantidade de resíduos, acúmulo de água e presença de animais transmissores de doenças, como ratos, baratas e larvas do mosquito da dengue. A operação envolveu diversos órgãos municipais, que uniram esforços para promover a limpeza e eliminar possíveis focos de proliferação de doenças. Porto Belo enfrenta um cenário preocupante em relação à dengue, com 397 casos confirmados da doença e 261 casos suspeitos em investigação. Só as unidades estão todas abertas, aguardando com o médico, com a equipe de enfermagem. Então, não deixem que a doença se complique, que ela se agrave. Aos primeiros sintomas, sinais e sintomas, procure realmente, porque nesse momento o que a gente pode fazer de melhor para a nossa saúde é nos hidratarmos, é nos alimentarmos bem, para que o nosso organismo reaja bem ao vírus. A ação de limpeza visa reduzir os criadouros do mosquito Aedes aegypti, transmissor da dengue, zika e chikungunya, contribuindo para controlar a disseminação dessas enfermidades. No decorrer deste ano, já foram notificados 1.531 casos de dengue em Porto Belo, sendo 873 descartados após investigação. Nós divulgamos ontem que em Tijucas aconteceria também o fumacê, né? Então as cidades estão tentando se precaver o mais rápido possível. Mas, gente, tá difícil. Quando não é uma coisa, é outra. A gente muda de assunto. Afinal de contas, infelizmente, vamos deixar esses assuntos ruins de lado, né? Porque algumas ações positivas, ações boas estão acontecendo na nossa região. Como o município de Tijucas, que a partir de agora vai ter aí já na próxima semana a tradicional, a famosa Feira do Livro, que acontece no pavilhão da Igreja Matriz. Nos dias 24 e 25 de abril, a Secretaria Municipal de Educação de Tijucas promoverá a Feira do Livro 2024, buscando incentivar a leitura e proporcionar o contato entre autores e leitores. O evento contará com a presença de livreiros comercializando obras literárias variadas, a preços acessíveis, além de oficinas de contação de histórias e apresentações artísticas. A Feira do Livro 2024, organizada pela Secretaria Municipal de Educação de Tijucas, visa fomentar o hábito da leitura e promover o acesso às obras literárias. Durante os dois dias de evento, das 8 às 18h30, o Centro Social Monsenhor Augusto Zuco, no pavilhão da Igreja Matriz, será o local para exposição e venda de livros. Os livreiros presentes na feira oferecerão uma ampla variedade de títulos, abrangendo desde a literatura infantil até obras voltadas para o público adulto. Entre os livros disponíveis, haverá lançamentos recentes e exemplares de ponta de estoque, proporcionando opções para todos os gostos e idades. Vamos lá, cenário policial. As últimas 24 horas em destaque. Se a chuva estava caindo forte na nossa região, nem isso foi o suficiente para evitar que os criminosos agissem. Eu vou te contar todos os detalhes. Num oferecimento de Energiluz Design. São produtos exclusivos e de alto padrão. Tudo para a sua casa. Supermercado Compre Fácil. No Supermercado Compre Fácil, você tem a tranquilidade da entrega ser gratuita na porta da sua casa. Posto Chiquinho, abasteça e sinta a diferença. No Posto Chiquinho, você abastece tranquilo e aproveita também a loja de conveniência. É tranquilidade. Winchester Centro de Treinamento e Clube de Tiro. Fica em Itapema. O Winchester é um ambiente familiar. Lá tem espaço kids, espaço café. É para você tornar um filiado. Aproveite. Titico Despachante. No Titico Despachante você tem economia na hora de deixar o documento do seu veículo em dia. Sabe por quê? São parcelamentos simples. Tá para vencer? Procure o Titico. Ele vai dar a melhor dica para como você deixa o documento do seu veículo em dia. Vamos de informação.
Eu falei das chuvas, né, que infelizmente caem na nossa região, mas mesmo assim os criminosos agem. Teve um que, durante a madrugada, a chuvinha deu uma pequena trégua. E o cidadão saiu para aprontar, ou melhor, saiu para arrombar uma loja. Uma loja de moda feminina no centro de Tijucas foi alvo de um criminoso que invadiu o estabelecimento e levou o troco do caixa. Toda a ação foi filmada por câmeras de segurança e a história narrada pela proprietária chama a atenção. O suspeito foi flagrado pelo proprietário durante a fuga, deixando para trás os objetos que havia subtraído momentos antes. Segundo relatos da proprietária, a segurança alertou sobre uma tentativa de invasão, levando um dos proprietários a verificar o local. Durante a ausência do proprietário, que saiu para procurar o suspeito, o criminoso retornou e conseguiu acessar o estabelecimento, danificando a fechadura. Ele então levou todo o troco que estava no caixa da loja. Ao retornar à loja, o proprietário flagrou o criminoso saindo do estabelecimento com uma caixa de som, um notebook e outros objetos. O suspeito fugiu ao ser surpreendido, deixando os itens na frente da loja. Graças à rápida intervenção do proprietário, o criminoso não conseguiu concluir o furto e fugiu correndo do local. Os objetos foram deixados para trás. Se deu mal, né? Quando o proprietário estava chegando, ele estava fugindo. O proprietário ainda tentou alcançá-lo, mas não conseguiu. A gente fala muito sobre essa revolta popular, né? Uma hora ou outra vai dar ruim para os criminosos, hein? E teve um cidadão, olha, com 15 passagens pela polícia, que acabou novamente sendo detido e desta vez por tráfico de drogas. Um homem com 15 boletins de ocorrências registrados em seu nome foi preso em flagrante pela Polícia Civil por tráfico de drogas no bairro Steffen, em Brusque. O suspeito, que já cumpria pena em regime aberto, foi detido após investigações da DIC de Brusque indicarem suas atividades ilícitas na região. Após receber informações sobre a venda de entorpecentes, a Polícia Civil realizou uma operação que resultou na prisão em flagrante do suspeito. Durante a abordagem, foram encontrados com ele entorpecentes, dinheiro, um simulacro de arma de fogo e dispositivos móveis que foram apreendidos como parte da investigação. O homem já possuía um extenso histórico criminal, com 15 boletins de ocorrência registrados em seu nome. Essas passagens anteriores pela polícia indicam um padrão de comportamento criminoso, o que reforça a gravidade da situação e a necessidade de sua detenção. Além do suspeito principal, outras duas pessoas foram conduzidas até a delegacia para prestarem depoimento. Após os procedimentos necessários, elas foram liberadas. As investigações continuam para determinar se há envolvimento dessas pessoas com as atividades criminosas do suspeito preso. Tráfico mais tráfico, uso de drogas entorpecentes. Desta vez, um homem foi detido em flagrante com quase 200 gramas de cocaína. Uma equipe policial em Itapema realizou a prisão em flagrante de um homem por tráfico de drogas. Com ele, foram apreendidos 190 gramas de cocaína, um celular e uma motocicleta. A abordagem ocorreu na rua 406, próxima à marginal da BR-101. Após a guarnição observar comportamento suspeito do indivíduo, que tentou fugir ao avistar a viatura. Questionado sobre a droga, o homem informou que havia recebido para fazer uma entrega, mas se recusou a revelar o destino ou destinatário da substância. Alegou apenas ter pego a sacola em uma rua próxima à rodoviária. Foi constatado que o homem possuía passagens por tráfico de drogas no estado do Paraná, o que agravou a situação do flagrante. Diante dos fatos, o suspeito foi preso em flagrante e a motocicleta foi apreendida. Ambos foram encaminhados para a delegacia de polícia para os procedimentos legais. Olha, gente, uma atualização agora no nosso site. Já tá aqui, ó. Homem é envolvido em 3 casos de homicídio. Foi preso agora há pouco no município de Canelinha. Um trabalho da polícia que conseguiu aí, então, prender este indivíduo. Já tá liberado no nosso site. Você pode entrar lá, vai ler completa esta notícia. Foi na manhã de hoje, então, esse indivíduo que é procurado pela justiça. Os casos de assassinato aconteceram no norte do país. Ocorreu no Amapá e também no Pará, nos anos de 2020 a 2021. A notícia completa está no nosso site.
A gente continua então trazendo as principais informações. Sai a notícia, volta o nosso time VIP de parceiros. E agora a gente fala de um caso onde um motorista de aplicativo teve o seu carro roubado por uma quadrilha. Motorista de aplicativo em Camboriú passou por momentos de terror ao ter seu carro, um Volkswagen Voyage, roubado por uma quadrilha de 4 assaltantes. A ação criminosa resultou na localização do veículo abandonado em um córrego. Segundo informações da Polícia Militar, o motorista de aplicativo foi abordado pelos criminosos, que roubaram seu carro e o abandonaram poucos metros após o assalto. Com a ajuda de um motociclista, a vítima conseguiu chegar a um posto de combustível próximo e acionou a polícia. As autoridades localizaram o carro em um córrego e conseguiram abordar um indivíduo próximo ao veículo. Inicialmente, ele alegou ser vítima de roubo também, porém a situação mudou rapidamente quando surgiram informações de que o mesmo carro foi usado por 4 homens para entrar em um motel local. Após uma estadia no estabelecimento, o grupo saiu sem efetuar o pagamento, danificando o portão na fuga. Imagens do local confirmaram a presença do suspeito dirigindo o veículo roubado. Diante das evidências, o indivíduo foi detido e encaminhado à delegacia para os procedimentos legais. Bom, são estas e outras informações que estão destacadas. A nossa equipe está em plena atualização, como aquela notícia que vocês viram agora há pouco ali, que mostra um caso onde um criminoso acusado de homicídios foi detido na nossa região. Está destacado aqui no nosso site, no vipsocial.com.br, num oferecimento de Energiluz Design. Supermercados Compre Fácil, do Chiquinho, Winchester Centro de Treinamento e Clube de Tiro e também Titico Despachante. Uma vida mais super começa com um carrinho cheio de coisas boas. E no Supercoque você enche o carrinho com tudo pra fazer uma boa compra e tornar sua vida mais super todos os dias. E o melhor, sem pagar mais por isso. Supercoque, comprar bem é super. Vamos ao giro de notícias com as rápidas informações da nossa região no oferecimento de Centro Comercial Vila, com diversas lojas e muitas opções de compra para você economizar. Descubra a exclusividade do móvel sob medida da Benat Móveis, a sua casa do seu jeito. Laboratórios Hoffmann, com vacinas para todas as idades, para você se proteger e proteger a sua família. Posto Machado 2, M1 Card, peça já o seu cartão Fidelidade, ganhe desconto na gasolina ou 20% na troca de óleo. Leal Consultório Clínico Veterinário, a clínica médica e cirúrgica para o seu pet. Apesar da retomada da distribuição de água durante a madrugada, o SISAM, Serviço de Saneamento de São João Batista, alerta para instabilidades no sistema ao longo desta quarta-feira e também quinta-feira. As intensas chuvas da última noite afetaram a captação de água, comprometendo a filtragem e reduzindo em 50% a capacidade de abastecimento. As aulas seguem suspensas. Na próxima quarta-feira, São João Batista receberá a inauguração da segunda loja Comprão do Grupo Coque, gigante do setor supermercadista em Santa Catarina. Com uma área construída de 7,1 mil metros quadrados, o Comprão oferece estacionamento com 235 vagas, serviços diversificados e 13 check-outs em operação. Além disso, o espaço conta com padaria, açougue, adega, farmácia, loja de produtos naturais, entre outros serviços. E a Secretaria de Estado da Saúde informa que na madrugada desta quarta-feira, a partir das 5 horas e 30 minutos, caso não tenha tempo chuvoso, haverá aplicação de ultra baixo volume pesado, conhecido como fumacê em Tijucas contra a dengue. A previsão do tempo é para estiagem a partir desta quarta em todo o estado. No dia 21 de abril, domingo, o cantor Nego Joy apresenta-se em Itapema. O show Nego Joy ao vivo 2. O evento acontece na Praça da Paz, gratuitamente a partir das 18 horas.
Nego Joy ao vivo é o mais recente audiovisual do cantor e compositor catarinense, gravado em Porto Belo em novembro do ano passado. Traz a releitura de grandes sucessos da carreira do cantor e inéditas como Bora Ver o Pôr do Sol, com participação especial de Tati Portela. Este foi o Giro de Notícias. As rápidas informações da nossa região, um oferecimento de Laboratórios Hoffmann, Benatti Móveis, Posto Machado 2, Leal Consultório Clínico Veterinário e Centro Comercial Vila. Começo de ano é tempo de sonhar. Sonhe, mas sonhe junto. E para virar realidade, tem que ter com quem contar. De jeito maneira, não, é só janeiro. É o ano inteiro, para que dá certo. Sicredi é seu parceiro, não é só dinheiro, é ter com quem contar. Vem pro Sicredi. É mais que cartões. Crédito, investimentos. É ter com quem contar. Estamos de volta com o Jornal VIP, a informação na hora do seu almoço. Olha, ontem a gente falou daquele morador da região que foi premiado nos Estados Unidos. E a gente fez aquela ponte direta, ontem à tarde ainda fizemos uma ligação com ele, conseguimos contato e ele deu mais detalhes sobre esse prêmio que ele conquistou lá nos Estados Unidos. Olha, agora a gente muda de assunto e a gente faz uma conexão Brasil-Estados Unidos. E a gente vai falar com Luiz, esse jovem simpático aí que representou o país numa competição nos Estados Unidos. Rapaz, uma competição que aconteceu aí na Filadélfia, melhor dizendo, né? Que competição que foi essa, Luiz? Boa tarde. Então, era a competição do Agro Boy e Agro Girl. Era de beleza e era de cowboy, era para trazer sertanejo de volta, não, do Brasil para os Estados Unidos. Uhum. Pois é, rapaz, e como é que tu se aventurou nisso? Então, minha mãe, ela conhecia a mulher que estava procurando alguém para participar no evento. Uhum. E eu amo o Brasil e amo participar dessas coisas, e eu queria muito aprender, tipo, o sertanejo, o agro. E como é que começou essa tua história aí com os Estados Unidos? Eu cheguei aqui com 12 anos, minha família fez a decisão de mover o Brasil, por causa que nossa família toda estava aqui nos Estados Unidos. A decisão, quando eu era jovem já, eu nunca tive a oportunidade de ter agro. Aí, com esse concurso, eu entrei, foi a oportunidade de aprender sobre. Essa foi uma competição que contou com postura, desenvoltura, beleza, simpatia, e você acabou conquistando o público aí, né? Foi a minha primeira vez, tive que aprender tudo, praticar bastante. Luiz, pra gente encerrar, qual foi a sensação que você teve depois que conquistou esse prêmio? Eu fiquei muito feliz. Foi a honra da minha família e minha mãe, principalmente. Ela me suportou muito, ela estava do meu lado sempre. E fiquei feliz, ela ficou muito feliz. Isso me deixou mais felicidade. Ó, tu teve aí premiação de presentes das lojas patrocinadoras. Também a oportunidade de abrir, né, a Exo Rodeio, que está previsto para acontecer agora em maio. Isso aí já também vai ser mais um marco na sua carreira, né? Tô feliz, saindo de cavalo, muito cavalo, e melhor ainda. De Balneário Camboriú pro mundo? Representando Santa Catarina. Luiz, obrigado pela participação. Essa é aquela conexão direta, né? Estados Unidos e Brasil. O concurso aconteceu na Filadélfia. Ó, tem programação especial aí na nossa região, né? Imagina só, Simone Simaria, Tiaguinho, Titãs,
É Simone Mendes, né? Não Simone Simari, agora é só Simone Mendes. São muitas atrações e o evento acontece hoje. É o Festival do Mar em Bombinhas e hoje tem atração gospel. O aguardado Festival do Mar está de volta a Bombinhas, prometendo uma programação repleta de shows nacionais, atividades culturais, esportivas e gastronômicas. Com o tema Um Povo, Uma História, o evento ocorrerá de hoje, 17 de abril, até dia 21 e promete encantar moradores e visitantes. Festival do Mar não é apenas um evento de entretenimento, mas também uma celebração das tradições e da cultura local. O festival proporcionará uma experiência única para todas as idades. Entre as atrações musicais, destacam-se os shows de Jefferson e Suelen, Simone Mendes, Tisha Leira, Paulinho Mocelim, Das Aranha, Titãs e Tiaguinho. Além disso, haverá apresentações de artistas locais em dois palcos espalhados pelo local do evento. Uma das novidades desta edição é a disponibilização de água filtrada gratuita, proporcionada pela empresa Água de Bombinhas, visando garantir o bem-estar do público e promover a sustentabilidade ambiental. Além disso, a entrada para os shows nacionais será gratuita, mediante a doação de 1 quilo de alimento não perecível, que será destinado às famílias assistidas pela Secretaria de Assistência Social do município. Está quase tudo pronto, né? Então começa hoje o Festival do Mar. No domingo, tem festa em Itapema. É aniversário de 62 anos do município. Sabe quem vai estar por lá? Principalmente tocando aquelas músicas boas? A dupla Rick Renner. Para celebrar os 62 anos de emancipação político-administrativa de Itapema, a cidade preparou uma programação especial. No domingo, data do aniversário, a Praça da Paz será palco de um show nacional da dupla Rick e Renner, prometendo uma noite animada para os moradores e visitantes. A programação terá início às 18 horas com o show do artista local, Nego Joy, preparando o público para a atração principal da noite. A dupla sertaneja, formada por Rick Solo e Renner Reis, em 1986, conquistou o país com sucessos como Ela é Demais. Com uma carreira de mais de 30 anos, eles já venderam mais de 15 milhões de CDs e se apresentaram para um público estimado em 225 milhões de pessoas. Bom, essa é uma agenda cultural que nós liberamos para vocês. Ou seja, já sabe onde vai ir esse final de semana. Começa hoje o Festival do Mar em Bombinhas. E no domingo tem aniversário de 62 anos do município, 62 anos de Itapema, hein, gente? Beijos no coração. Jornal VIP fica por aqui. Lá fora parece que o solzinho tá ameaçando. Ô, coisa boa. Fiquem com Deus. Tchau, tchau.